Tá. Tá, só vou espalhar aqui de enxaguar já. Tá. Porque o meu quer muito essa rampa, essa aqui ali. Ah, não foi esse produto aqui? Não lembra não. Aí você vai ver só isso aqui, ó. Depois que jogou por igual no piso, aí só vai só trabalhar aqui, ó. Amolecer e liga o jato já vem embaixo. Mas esse também pode escorrendo pros outros, não pode não? Mas não é muito bom não. É, assim, não? É pra uma primeira, né? Não que chamar limpinho só pode. Porque agora, pode deixar 100% limpo. Isso aí é o quê? É um ácido? Não, ele não tem cheiro não. Ele tira mancha de ácido. Porque uma amiga minha que comprou, mas era um ácido. Depois sumiu. Esse não tem ácido não. Ácido tira o brilho, né? Até vai comprar comigo. Aí é vocês que tem um outro negócio que você passa, dá brilho, impermeabilizante. Se eu passasse aqui, acabava o seu problema. Vai ficar muito caro. Porque quando eles pisar, não vai impregnar. Porque se não deve ter usado muito ácido, aí é o prazo de limpar eles pisar na terra, no jardim. Ele tá bem poroso. Tá. Ele é poroso, né? Porque é coisa de... Não, assim, porque ele vai tirando o brilho quando usa limpeza pesada. Ele já vem de fábrica poroso. Aí só usa um ácido e já arrebenta tudo. Aí tem que selar ele pra ele durar mais. Mas eu vou gastar muito pra selar isso aqui. Não, um galão de 5 litros a senhora faz tudo. Será? Só... Ele pode mostrar a sua parte. Ele é mais caro. Só porque ele faz 100 metros quadrados de piso. O brilho ele é 150. E passa ele que jeito? Um rodinho de espuma. É igual encerar com cera livre, com color. Mesma coisa. Aí só passa 5 demão. Aí os cachorrinhos podem pisar aqui, vai ficar facinho de limpar. É, porque... Então só não aguenta, não. Não, aqui tá vencendo. Tá vendo, não? Tá... Celo piso. Ah, eu tô querendo comprar um semi-profissional. O caixa. O meu já dá conta. O caixa. 1,58. Um quadradinho. 1,85. É. Ela é cara? Ela é R$1.000. Hoje eu consigo. Já ficou 1.500. Hoje ela é uns 1.000. Rapaz, ela bate nessa largura de água e põe no pé pura. Arranca tudo. E não gasta tanta água. Pois é, eu tinha uma... A minha era Júnior, chamava Caixa Júnior. Então ele deixou tudo em que o mais que ela puder, aí a senhora passa um selante. Pois é, eu queria fazer ela isso. Aí fica aqui. Aí a senhora pode deixar o cachorro pisar à vontade. É igual as casas, a piscina. Nossa, a piscina e na ducha também, tudo tem dessa aqui, ó. Eu só mantenho com resina. Quer ver? Vou até mostrar pra Maria. A Maria... Deixa eu ver a foto aqui, puxa lá.